Você não vai pra academia, não? Não, eu... Talvez depois. Talvez depois. Vou tomar um banho ainda. E aí, carinha, beleza? E aí, Gustavo, beleza? Bora lá na loja de suplemento. Não, demorou. Me encontra lá na porta. Tá, só vou me arrumar aqui. Valeu. Abraço. Tchau, tchau. Deixa eu te perguntar. Opa. Aqui você tem aqueles negócios que fazem crescer massa mais rápido? Você quer uma coisa, na realidade, seja pra acelerar o processo? Sim. Pô, cara, tem sim, mas não é muito convencional. Se tiver afim, posso até apresentar pra você sim, mas vai. É, tem que ser uma coisa mais um X-Giro. Vamos lá? Vamos ver? Demorou. Mano, seguinte. O negócio é sigiloso, é pra você ficar maromba, é pra crescer mesmo e o negócio ficar bom, tá ligado? Você vai aplicar isso aqui, ó. Aplicou, pá, estendeu o braço, ó. Puxou na seringa, quebrou lá, puxou na seringa, aplicou. Bota treinar, suplemento é bom, só pra, é mais um auxiliar, que vai fazer tu crescer mesmo, que você vai ficar monstro, é isso aqui, é um produto anabólico, você sabe, né? Então, por isso que eu falei pra você, sigilo mesmo absoluto, vamos pegar essa daí, já leva essa daí, segura aqui a seringa, deixa eu só colocar no saquinho pra você já, essa aí, ó, como você vai virar cliente, eu tenho certeza, 20 conto morre. 20 conto? Não tem perigo não, né? Não, é tranquilo, pode ficar, viu, pode ficar sussa. Aí você vai ver o resultado bem mais rápido. Aí você vai perceber que o negócio compensa, vale a pena. Beleza? Meu, fechou, velho. Valeu. Vai lá, valeu. Tchau, pai! Meu filho, onde é que foi seu irmão? O que que você tá fazendo? O que que é isso? Nada. Como nada? O que que é isso que você tem na mão? Não acredito que você tá fazendo isso, eu não acredito. O que que você tem na cabeça, cara? O que que você tem na cabeça? Nada. O que que você tá fazendo? Nada, nada. Como nada? Onde você aprendeu isso daí? O que que você quer com isso, rapaz? O que que é isso? Gustavo usa pra ganhar massa, eu também quero. Que ganha massa o quê? Ganha massa? Você precisa estudar, trabalhar. Que negócio é esse ficar aí querendo ganhar massa, coisa? Você tem o quê na cabeça, rapaz? Eu dou um duro danado aqui pra manter vocês, pra manter essa família, pra você fazer uma coisa dessa?
Você larga tudo isso daí! Trata de estudar, para com isso! Eu não quero mais falar com você assim, tá desse bom, jeito! Tá. Que esse menino chegou. Foi de viagem? Foi tudo bem. Foi bem? Ah, minha bichinha. Eu tava tão ansiosa pra sua chegada. Vem, vem comigo que eu vou mostrar seu quarto pra você. É tão inconfortável. Olha, fica à vontade, viu? Agora a tia vai lá. Vai ficar lá na cozinha. Desfaça suas malas. Qualquer coisa é só chamar de tia, viu? Tá bom. A tia tá arrumando aqui os bolos, as coisinhas pra gente amanhã cedo vender, viu? Não vai esquecer, acorda cedo. Sim, claro, tia, jamais poderia esquecer. Olha, a tia vai vender do outro lado, porque aqui eu não tô conseguindo vender nada. Segura aí, tá? De qualquer pessoa, viver é melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor. Tudo bom? Tudo bem. E você, quem é? Ofélia. Ofélia, esses dois bolinhos, por favor. Menina, necessidade! Você falou necessidade! Não. Ela deve ter me entendido errado, ela tá mentindo! Vá, menininha, olha nos meus olhos e fala por que, que você andou espalhando aí! É mentira! Eu tô passando necessidade! Por que, que eu vou trazer você pra aqui? Eu odeio você!
Alô? Rosana? Sou eu, Ofélia. Oi, querida, tudo bom? Tá me ligando de onde? Ah, eu tô bem. Liguei pra agradecer a ajuda com as roupas. Imagina! Que bom que você me ligou. Vai rolar uma festa hoje no sítio, aqui pertinho. Você tá a fim de ir? Claro! Então faz assim, volta aqui na loja às 17 e nós vamos pra minha casa. E de lá, meu bem, pra festa! Ótimo. Beijinho. Beijo. Meu amigo, a gente se gritar e... Cara, onde que você tá? Você me largou aqui numa festa, um monte de gente que eu não conheço, e agora? Mas que droga, hein? Que ódio. Meu Deus. Se um dia ouvir algo para crer, não existe mais a fé, apenas solidão.